Boa tarde, Karine. Boa tarde, telespectadores do Jornal do Meio-Dia. No programa Revista 53 de hoje, nós vamos entrevistar Daniel da Mata, um montenegrino fisioterapeuta que faz programas de rádio falando sobre luta, América na Luta. Além disso, nós vamos falar sobre a cultura cigana e a festa cigana que vai acontecer aqui em Montenegro. Temos um encontro marcado hoje, 19h10, logo depois de Conexão Futura.